coisa. Esse não fica. Não fica. Vai, outro. Vai, Guilherme. Vai, Guilherme. De Guilherme. Pega a cascaveira e pega água. Guilherme, pega a cascaveira e pega água. Pega a cascaveira e pega água. Pega água. Dá bloqueando. Não, pode dar um pulinho. Vira de frente, de boa. Vira de frente.